mano, que calor, viado. O que que eu vou aprontar nesse vídeo de hoje? Tô saindo de perto do quarto ali para que eu possa explicar pra vocês melhor o que vai ser esse vídeo de hoje, certo? Mas antes, eu tenho que chegar naquele famoso cumprimento nosso de sempre, aquele opa! Tudo bom com vocês? Aqui quem vos fala sou eu mesmo, o iShow. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui neste meu humilde canal. E hoje, galera, o que vai se passar é o seguinte. Deixa eu informar vocês, mesmo que vocês já tenham visto no título, hoje é dia de fazer uma graça. O que tá se passando na minha vida é, eu inclusive vou trazer um vídeo amanhã explicando em relação à minha casa, que terminou, pra quem não viu, foi o penúltimo vídeo. Foi bem triste pra mim, um vídeo que eu confesso que saiu algumas lágrimas, talvez bastante ciscos no meu olho. Acompanha lá pra você entender, mas eu preciso explicar sobre o que vai se passar na minha vida. Mas, neste momento, estou na casa da minha namorada, certo? Acabamos de vir pra cá, faz nem 2 dias que eu conheci Goiânia, onde vai ser boa parte dessa nova fase da nossa vida. Estou aqui, neste ambiente, pra chegar com o pé direito e com chave de ouro, eu queria fazer uma graça. Pensei rápido aqui, só pra alinhar com vocês, e me veio na mente uma trollagem que eu já fiz algumas vezes aqui no canal. Só que eu nunca fiz com ela, tá ligado? E como é uma casa nova, eu vou meter o migué. Vocês já viram no título? Vou fingir que eu caí da escada, certo? Vamos ver como é que ela vai reagir. Espero que seja bom, né? Espero que ela se preocupe, porque não é todo dia que a gente vê uma pessoa com a perna torta, né? Basicamente é isso que vai se passar. Tô no propósito de postar vídeo todos os dias, inclusive já tá pronto o meu setup por aqui. Eu dei uma improvisada, mas foi uma improvisada boa. Vou mostrar pra vocês aqui agora como que tá a situação da minha área, por enquanto, nessa famosa casa. Olha só, pessoal, mostrar pra vocês. Ficou até que bom, mano. Vou mostrar aqui, ó, ligar o PC. É aqui que vai acontecer basicamente algumas lives, boas lives inclusive. Elas vão voltar, estarão no ar. Pra você que não conhece as minhas lives, eu vou deixar o primeiro link na descrição pra vocês aí. Bom, entrando por aqui, tem esse banheirinho aqui, tá ligado? Porque enquanto eu estiver fazendo as lives, às vezes a gente corre no banheiro e é bom ter um banheiro próximo. Então, aqui a gente já tem um banheirinho só pra dar aquela aliviada durante a live, tranquilo e calmo. Tá tão nova a casa que ainda não tem um conforto pra quem senta. Não tem o... esqueci, maçanete. Esqueci o nome daquele negócio que fica aqui. Lembrei. Batente. Aí vindo pra cá, mano, já tem um ventiladorzinho pra dar aquela equilibrada e aquela tranquilizada, porque ainda não tem ar-condicionado e aqui é muito quente. Tem essa área aqui que eu vou personalizar tudo, alguns cabos, que é pra carregar algumas coisas do computador. Meu PC veio aqui nessa caixa. Uma caixinha de música, que é de lei. E aqui sim está o meu setup. Tá bem clean, bem tranquilo, ó. Basicamente é assim que tá funcionando. Aqui tá o meu PC. Tem uns cabos aqui. Os cabos eu não gosto muito de mostrar não, mas essa parte aqui tá bem bonita, ó. Que é basicamente onde eu mais vou estar olhando. E tem uma vista aqui que realmente é inacreditável. Chega, passa uma paz. Aqui de dia é muito lindo. E nos próximos vídeos eu vou ter a oportunidade de mostrar melhor pra vocês. Essa é a vista e aí aqui que vai estar sendo feito os meus trampos e a live, certo? Mas é basicamente isso, né, galera? Tá tudo tomando forma. Depois, se vocês quiserem conhecer um pouco mais dessa casa, você pode ver o tour lá no canal da minha mina, que lá ficou incrível o tour, que o pai tava gravando de uma forma que parecia um repórter. E aí eu dei uma força pra ela. Mas enfim, galera, vamos pro papo do vídeo de hoje mesmo, que eu quero ver como é que vai ser isso. Eu gosto de fazer uma graça com ela, eu gosto de dar uma provocada, e eu sei que o foda é depois vir as respostas, mas aí a gente vai respondendo, até ver no que vai dar. O engraçado é que eu tô com essas pulseiras aqui já faz uns 2 dias, desde a farofa da GK. Pois é, a gente não acha uma tesoura e até agora não tive a oportunidade de tirar. Mas tá tranquilo, né, pessoal? As lembranças ficam aqui. Vamos que vamos agora, que eu quero puxar vocês pra essa trollagem. Espero que dê bom, espero que dê tudo certo. E é nóis, Pamela, te amo. Se quiser vir com troco, boa sorte, que nós volta de novo. Fechou? Vambora. Estou aqui no outro dia, certo? Por quê, mano? A gente tava bem cansado e
ficamos na resenha lá, no celular, foi dando mais sono, até que quando a gente foi ver, já era outro dia, certo? Então, fica até melhor, porque agora tá mais claro, acho que fica até um vídeo um tanto quanto mais agradável. Já tô bem longe do quarto dela, porque o quarto dela é aqui em cima. Ela só não pode me ouvir, porque ela tá ali na cama, tá ligado? E aí, parça, o bagulho vai ser o seguinte. Eu vou armar tudo aqui agora, deixar a câmera escondida e vamos que vamos pra essa trollagem. Aí, se vocês quiserem ver mais trollagem, continuar nesse ritmo e trazer bastante conteúdo, não esquece de deixar seu like pra dar aquela força. O que vocês acham? Rola ou não rola? Um like na ladeira, rola ou não rola? Basicamente é isso, eu vou fazer aqui, ó, exatamente nessa área. E esse, olha esse quadro, mano, que chave. Culpado por fazer o dinheiro trabalhar sem descanso. R$1.000.000. Tá, vou fazer aqui nessa área aqui, ó. Beleza, eu ia fazer ali, só que não ia ter onde eu colocar a câmera, porque o quarto dela vem de lá pra cá. E aí, eu vou fazer aqui, ó. Vocês vão entender a preparação agora. Vamos que vamos. Isso aqui perfeito. Vamos que vamos, mano. Ela vai ficar em choque, eu acho, parça. Bom, acho que deve estar bom. Mano, vou até virar esse quadro, porque esse quadro vai ficar bonito no fundo na trollagem. Coloco o pano dentro da calça pra dar volume, pra realmente parecer a perna. Vem com o pai, ó. Vem com o pai, que ela fala tanto que ela é a rainha da astrolagem, aí ela me conheceu na vida dela. Aí minha perna aí, ó. Certo? Minha perna. O tênis assim, como se estivesse no pé. Não, mas tem que ser quebrado ao contrário, assim, ó. Tá. Tá perfeito, parça. Deixar o óculos aqui. Tamo junto, pai. Deixar a calça dentro do tênis. 3. Tá calor. 2. Amor, me ajuda! Alguém me ajuda! Amor, me ajuda aqui! Amor, não consigo mexer! Eu caí da escada! Nada, tô muito ocupado fazendo a trollagem boa com você, amor. Sem maldade, essa aqui você preocupou mesmo. Só não sabia muito bem o que fazer, né, mulher? Essas coisas você sabe muito bem que é mais fácil eu desmaiar antes de você. Eu tava preocupado com isso mesmo. Você começou a chorar. Ainda bem que você não colocou sangue, então eu ia... Não, lógico, que eu sei. Não, eu sei, que aí ia ter sangue, né? Aí não ia dar, a trollagem ia ser o contrário, ia dar ruim. E agora tô aqui, ó. Aí, galera.
Bom, então é isso, minha galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Amor, você sabe que foi só pra estrear, né? Só pra fazer uma graça, assim. Primeira trollagenzinha, primeira gracinha, só pra marcar. Tá ligado? Vocês acham isso justo, galera? Claro que eles acham. Inclusive, eles querem mais. E eles vão dar mais ideia. Vou nem falar nada. É isso, pessoal. Espero realmente que vocês tenham curtido. Só marcar esse momento. Deixa o like aí se vocês gostaram. Não esquece de não dar ideia pra ela e sim pra mim, né? Deixa aí nos comentários que é mais interessante a reação dela, né? As minhas reações ninguém quer ver, não. Não precisa fazer trollagem comigo, não. Então é isso. Deixa aí nos comentários. Deem ideias. Postando vídeo todo dia aqui. Se inscreve no canal se você não for inscrito. E tamo junto, mano. Tem bastante coisa pra acontecer. Inclusive... Não, não vou soltar esse spoiler agora, não. Nossa, parece que você tá falando pra eu peidar. Então é isso, galera. Vou falar de novo. Mas vai ser uma coisa que vocês vão gostar bastante. E é isso. Nesse vídeo aqui, eu, a Jô, vou indo nessa. Aquele beijão, aquele abraço. Até amanhã. E falou. É nóis, rapaziadinha. Valeu. Fui.